A própria NR, ela vem já determinando larguras, né, áreas para poder se instalar essa área de vivência. E aí, como tem no próprio slide, a questão da altura, que é o pé direito. Para quem não sabe, pé direito é a altura que você tem do piso até o teto, seja laje ou telhado. Então, é isso que a gente chama de pé direito. Agora, veja esse slide agora. Billy, mostra aí, por favor. Quem gostaria de usar um banheiro nessas condições? Essas duas fotos, que é do mesmo banheiro, tá? Eu tirei essas fotos numa obra que eu visitei. Não tem nome, né? Então, mas só pra gente ver assim, dá pra usar um banheiro assim? Vocês acham que como trabalhador, eles merecem estar num ambiente com essas características, com esse nível de limpeza? Eu acho que não, né? Pode melhorar um pouquinho. E esse outro? Isso aqui também foi banheiro, foto de banheiro de uma outra obra. Vocês pensaram que aquele banheiro do slide anterior era feio, né? Feio talvez seja esse aí. Então dá para usar. E aí, Tati, alguém quer usar esses banheiros? O Paulo Sapé faz a seguinte pergunta. Qual a medida da porta estabelecida por lei para um banheiro destinado a pessoas com necessidades especiais? Pronto. Sapé, boa noite. Né? Dá para ver? Lá em Sapé, tem alguém, Billy? Tem? Cadê? Onde está? Isso. Mas eu não estou vendo, viu? Agora, tá certo. Boa noite. Só um minuto. É que aqui está um pouquinho gelado. Veja só, como é o nome aí de vocês? Eles botaram o nome? Colocaram? Não, doutor, não botaram o nome. É Jorge. Então, tá. Jorge e... Rapidinho, né? Heraldo. Jorge e Heraldo. Veja bem, Jorge e Heraldo. Essa especificação de larguras de portas para o pessoal ter direito, né, à acessibilidade, você realmente não vai encontrar na NR18. Eles ainda não tiveram essa alteração para atender a esse público. Mas existe uma norma técnica, ou melhor, uma norma brasileira de regulamentação, a NBR, que é a número 9050, certo? NBR 9050. Se eu não me engano, a data é de 2004. E lá tem especificado não só a altura de largura de portas para passagem com cadeira de rodas, altura de corrimão, rampas, inclinação de rampas. Mesmo a NR18 falando de uma inclinação de rampa, por exemplo, só que assim, todas essas instalações para uma obra, elas são provisórias. Se for uma instalação de um banheiro... fixo de um banheiro da própria edificação, então tem que se basear nessa NBR 9050. Eu posso até... Não posso. Porque, assim, é uma norma técnica, vocês procurem no site da ABNT, que tem, ou procurem em sites que vocês encontram algumas aí que dá para dar uma lida e dar uma olhadinha. Mas, assim, se tiver dentro de um canteiro de obra uma pessoa com necessidade especial... Então, você se baseia por essa NBR para poder fazer a instalação da área de vivência, as instalações sanitárias, de acordo com o que está especificado nessa NBR. Mas na 18, você realmente não vai encontrar isso aí, certo? Se não entendeu, volta a perguntar, tá bom? Temos então, vamos lá. Temos mais dúvidas. Tem mais dúvidas? Temos, então, sim. Deixa o banheirinho aí para o pessoal ver, né? O Paulo Carpina, o aluno Denilson, ele pergunta o seguinte: geralmente os diretores das construtoras distribuem os colaboradores nas funções diretamente ligadas à construção propriamente. Com isso, a limpeza dos sanitários fica desacobertada. Não seria o caso de se designar uma pessoa ou mais só para cuidar da limpeza dos sanitários? Pronto, ok. Desculpa, eu não ouvi de onde? É Paulo Carpina, o aluno Denilson. Pronto, Carpina. Bom, se Carpina estiver aparecendo por aí vocês me avisam, tá? Que aí a gente vai ter uma aula um pouquinho mais corrida hoje. Denilson, com relação à designação de quem vai fazer essa limpeza,
realmente não existe, hoje, dentro da construção civil, uma pessoa que entre assim como auxiliar de serviços gerais. Pelo menos, eu não conheço nenhuma obra que tenha esse profissional com essa função. A gente vai ter serventes, né, que é uma categoria, e ele pode ser um servente que ajude ao carpinteiro, pode ser que ajude ao pedreiro, ao pessoal da ferragem, e vai ter os profissionais, pedreiro, carpinteiro, ferreiro, eletricista. Só que assim, o grupo de serventes, ele geralmente é coordenado por uma pessoa, por um encarregado. E esse encarregado, ele já separa. Aqui a gente não tem muito problema, não. Ele separa uma pessoa que faz a limpeza, que inclusive faz a limpeza de banheiros, a limpeza das escadas, porque aí você tem o pessoal circulando pela obra quando é obra vertical, então tem que estar lá varrendo, tirando a terra das escadas. E pega também esse profissional para fazer a limpeza do alojamento, para fazer a limpeza da sala do engenheiro, da sala do mestre. Esse encarregado dos serventes, ele deve, né? Não tem nada que obrigue mesmo, mas geralmente ele designa uma pessoa para estar fazendo essa limpeza. Quando é uma limpeza mais pesada dentro do canteiro, aí já é outra coisa. Ah, vamos limpar tal andar. Não é aquele servente que está ali para fazer a manutenção diária. Aí já é outro grupo. Eles até aproveitam esse servente que faz as limpezas para fazer mandato. Mandar pagar uma conta, fazer uma compra, comprar uma compra no supermercado, um lanche. Então, eles por aqui, eles geralmente fazem, viu? Separa esse pessoal. Que é interessante, né? Porque aí você sabe que todos os dias aquele ambiente vai estar limpo. Só que a gente não pode esquecer de falar para todos os funcionários que eles têm que manter essa limpeza. Que a pessoa não pode ficar... o horário integral da obra lá, que é de 7 da manhã às 5 da tarde, só dentro do banheiro para limpar toda vez que alguém deixar sujo. Todo mundo tem que participar, ok? E tem mais uma, né? Temos aqui do Polo Arapiraca, é o aluno Vanderval. Qual o papel do TST no PCMAT? É de confeccionar ou executar? Pronto. Olha, geralmente todo mundo tem essa dúvida. Quando eu falei que o PCMAT é elaborado por um profissional legalmente habilitado e a norma não diz qual habilitação é, se é o técnico em segurança ou se é o engenheiro de segurança, fica uma interrogação na cabeça de todo mundo, mas para a fiscalização do Ministério do Trabalho, eles cobram que esse documento seja assinado por um engenheiro de segurança, porque eles estão alegando, com toda a razão, que a legislação do CREA, que é o Conselho Regional de Engenharia e Arquitetura, o conselho que determina as atividades do engenheiro e as atividades de um profissional de nível técnico, não permite que o técnico em segurança assine um PCMAT. Até porque vai ter nesse PCMAT medições, avaliações qualitativas, que pode ser de ruído, de produtos químicos, de vibrações, de calor, e o técnico não estaria habilitado para isso. Tanto pela formação do currículo escolar, como pela legislação interna do CREA, do Estado. Só que assim, o técnico em segurança, hoje ele tem um papel muito importante, porque ele é quem conhece a obra, ele é que vai saber quais são as proteções que vão ser implantadas. Nós temos hoje um grande número de pessoas, de engenheiros, arquitetos, fazendo o curso de engenharia de segurança. E às vezes esse profissional, que não foi um engenheiro civil, né, porque pode ser qualquer engenharia, ele, por não ter muita experiência, ele geralmente convida um técnico em segurança para os dois juntos fazer a elaboração desse PCMAT. Então assim, se por acaso alguém lhe convidar para fazer também esse PCMAT, você já sabe que, a princípio, não pode assinar, porque o Ministério do Trabalho vai exigir a assinatura de um engenheiro. Mas, com certeza, você vai ter conhecimento suficiente, se fizer as tarefas direitinho que a gente está passando, vai ter conhecimento suficiente para elaborar um PCMAT. Agora, chegando na obra, e esse PCMAT
já vier de um engenheiro ou se ele já estiver lá dentro do canteiro, aí o papel do técnico é justamente implantar todas as medidas que estão ali. De ler, de corrigir. Corrigir o quê? Ah, mudou um pouco aí a nossa atividade. Não é mais dessa forma que o engenheiro previu, porque mudou o cronograma da empresa. Então, o técnico tem que se basear no que está escrito lá e determinado no PCMAT para fazer a implementação dele dentro do canteiro. Certo? Mais alguma, Tati?